Jetzt geht's hunting los. Meu Deus, olha isso. Meu Deus, que emoção. Ele viu lá, tá vendo? O... não sei que bicho que é aquele. Mas ele viu, gente, ele vai atacar ele. Socorro. Olha só, ele tá ali, ó, se escondendo. Meu Deus. Meu Deus, que emoção, gente. Olha só isso. Olha só isso. Não vou acreditar. Meu Deus. Ele vai pegar. Não acredito. Gente, olha isso, gente. National Geographic. Discovery Channel. Não. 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 Ele ficou encarando, gente. Ele viu que se fudeu. E agora? Tipo, já era, eu acho. O outro daqui, ó. Só vendo que tá rolando. Gente, amiga. Fudeu. Fudeu, agora os dois. Os dois, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, gente. Ai, meu Deus, não acredito. Ai, o que aconteceu? Eu não acredito, gente. Ele pegou. Olhou um caçu aqui na nossa frente. Meu Deus do céu, tô até nervosa. Os dois pegaram do nada e estavam dormindo.